toma duas ali. Por quê? Deixou o negócio aqui na escada. Não sei que preconceito é esse comigo. Só dá pra duas ali. Olha, mãe, não tô achando nenhum. Não tô achando. Não. Ai, achei um. Tá lindo. Daqui é capão pior. Aqui achei eu também. Aqui é eu. Ah, me deixa sozinho. Eu quero ficar sozinho. Mentira, da do palhacinho. Tem palhacinho aí? Isso sujou. Depois. Vai, vai. Viu? Vai logo, segura. É eu? Por que demora? Escolhe. Ah, tu é um perigo. Vai, escolhe. Ganhou. Eu. Eu não ganhei. Comigo.